como é que é, malta do aço? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu bunker do barrote. Malta, espero que o áudio já esteja cada vez melhor, mas ainda assim eu tenho aqui um micro, que parece mesmo aqueles que eu vou cantar, que acabou de chegar, mas eu ainda não liguei, não configurei, não percebi ainda muito disto, vou tentar melhorar. Digam-me o que é que acham deste áudio, depois quando eu fizer um vídeo com aquele microfone eu vou perguntar para vocês me dizerem o que é que vocês acham daquele áudio, mas eu acho que este que estamos a usar agora já é bastante porreiro. Mas vamos lá ao vídeo. O que é que eu vos quero mostrar hoje? Hoje quero-vos mostrar uma câmara de segurança que a Banggood me enviou. Se vocês sabem, se viram o meu último vídeo acerca aqui do bunker, eu estou aqui a criar um circuito, ou melhor, já criei um circuito de câmaras, tanto dentro do meu bunker como no meu terreno, para ter este, pá, a minha área de residência vigiada. Câmaras, alarmes, etc. Nunca é demais que andem aí os meninos do alheio. Aí, uma vez que agora, nomeadamente, a Banggood está-nos a enviar mais câmaras, eu antes de as instalar, nunca é demais ter câmaras, posso ter 50, mas eles, se eles mandarem 5, eu vou ter 55, de maneira a dizer, estou na brincadeira, mas antes de as instalar, eu vou-vos mostrar para que vocês possam ter uma ideia se era porreira para vocês terem, ou nas vossas garagens, nas vossas instalações, não quer que seja. Esta câmara é da Xiaomi, é Xiaomi Mijia 1080p 170 graus e é uma IP65, ou seja, ela pode estar à rua, à chuva, que no stressing. Podem ter nos vossos portões de garagem, nos vossos prédios para ver a entrar, por exemplo, tocam a campainha, vocês pegam aqui na aplicação, ligam à câmara e em vez de irem à porta, veem primeiro quem é que é através desta câmara. Esta câmara custa 21,22€. Como eu estava a dizer, ela faz 1080p, 170 graus, faz visão noturna com infravermelhos, pode fazer o armazenamento no cartão de memória até 32 GB, ou pode fazer, se vocês não quiserem a aplicação, ou melhor, se vocês não quiserem guardar os dados em cartão de memória, porque pode corromper, etc., existe também maneira de fazerem uma nuvem da Xiaomi, onde aloja lá sempre os ficheiros que fazem, que ficam feitos na gravação. Vou-vos mostrar aqui a câmara. Eu, entretanto, eu já abri ontem para fazer umas gravações, que eu já vou-vos mostrar de seguida, mas em termos de unboxing, tem o cabo, tem a câmara e tem aqui o carregador, que por acaso eles enganaram-se e não me mandaram para as nossas fichas, mas também é simples, é a gente colocar aqui uma powerbank só para mostrar ela a funcionar. A gente pode ligar aqui a câmara, tal, e ligamos aqui à powerbank só para haver aqui a luzinha a funcionar. Ela também tem aqui, vou-vos mostrar, o símbolozinho do microfone que vocês podem falar para a aplicação e a coluna, se tiver, a coluna, quer dizer, a câmara com a coluna, se estiver na rua, faz também de intercomunicador. Lá está o que eu estava a dizer. Se vocês estiverem numa porta de entrada, tocam a campainha, vocês, pela aplicação, quem é? Mas sabem vocês que já estão a ver quem é, porque a própria câmara vos diz quem é que vocês estão a ver. Agora, em termos de qualidade de imagem, como eu estava a dizer, eu já fiz uns vídeos ontem, quando abri a câmara, para poder mostrar ela a funcionar. Como vocês podem ver na imagem que está a passar, ela vê-se de dia, vê-se bem, tanto ao perto como ao longe. Não é aqueles 1080p bem, bem, bem definidos, também por 22€, vocês não vão querer marisco, não é? Mas percebe-se perfeitamente bem, tanto de perto como ao longe. À noite, devido ao que eles chamam IR Night Vision, com infravermelhos, também vocês conseguem ter a percepção com alguma qualidade, mesmo, mesmo à noite. Aí que vocês estão a ver nessa imagem é a luz de rua, ok? De lua, de algum candeeiro que esteja do outro lado da rua, é a iluminação de rua. Não se vê nada mal, dá para ter a percepção, se tivermos um intruso a entrar em casa, conseguimos ter a percepção de quem era, pá, na boa. Volto a repetir, não é uns 1080p daqueles mesmo à séria, mas por 22€ não queiram marisco. Se a gente abusar, eu fiz esta filmagem que vocês estão a ver agora de seguida, dentro do bunker, mesmo sem luz nenhuma. É a mesma coisa que vocês entrarem para dentro de um quarto escuro, fecharem a porta e ficarem lá só com a câmara. A câmara ativa logo o infravermelhos, como vocês estão a ver. Conseguimos ter uma noção, mesmo sem luz nenhuma, repito, sem luz nenhuma,
conseguimos ter uma percepção do que é que se passa. Também fiz um outro teste na rua com os meus carros, se bem que, malta, esta câmara tem este magnético aqui e ela é para estar fixa, ok? A câmara é para estar fixa, não é para andarem com ela de um lado para o outro. Por isso é que a imagem agora, como vocês estão a ver, está um bocado tremida porque não tem estabilizador, não tem nada, isto é uma câmara para estar fixa, mas ainda assim consegue-se ter uma percepção mesmo com ela em movimento. Outro teste que eu fiz, como vocês estão a ver agora com estes quadradinhos aqui a piscar, a piscar, a piscar, é uma coisa que eles chamam o AI Humanoid Tracking, que faz o género do preenchimento com estes quadrados, com estes retângulos, em tudo o que está a detectar, seja pessoas, seja animais, seja carros, seja qualquer tipo de movimento, a câmera detecta e foca isso. Epá, e parecendo não, vocês conseguem ter uma maior percepção do tipo de objeto ou pessoa que está em movimento. Em relação à aplicação, já está aqui a funcionar. Como vocês podem ver, está aqui a imagem que é que está a apanhar aqui. Tem aqui este símbolozinho de chamada, que é onde vocês carregam e falam para o telefone e vai sair o som aqui na coluna. É uma aplicação bastante básica, em que vocês podem definir HD sem ser HD, podem fazer aqui o zoom para verem mais de perto o que é que se está a passar. Aqui, quando se fazem zoom, não perde muita qualidade. Depois, pá, podem definir visão noturna, visão normal, agendar horas para ela gravar automaticamente, definir para ela só começar a gravar quando detectar movimento, ou então para estar sempre, sempre, sempre a gravar, tirar fotos, fazer cortes de vídeos, ver o que é que ela já gravou, fazer logo o download, partilhar, enfim. Tudo o que tem relacionado com a câmara, conseguem fazer de aplicação. É bastante fácil, bastante intuitiva, não tem truque nenhum assim para ou dificuldade de visualização. Podem pôr o som. Por exemplo, vocês podem colocar a câmara a funcionar, ir aqui à aplicação e estar só a ouvir. Por exemplo, está alguém à porta de vossa casa a conversar, vocês conseguem pôr isto só a ouvir o que é que eles estão a falar. Se for um vizinho a falar mal de vocês, nunca é pior saber o que é que se está a passar. Ok? Bem, malta, eu vou deixar. Espero que tenham curtido este vídeo. Lembrando, agora algumas marcas, como eu tenho este bunker assim, vão-me enviar algum material tech, algumas coisas diversificadas. Pá, não tem nada a ver com carros, mas eu acho que são produtos interessantes para ter aqui no nosso canal. Diga-me nos comentários o que é que acharam deste produto. Eu vou deixar no link da descrição a câmara. Lembrando, é uma câmara de 22€. Pá, digo-vos já, para a qualidade e para o preço, é bastante fixe. Imaginem, vocês mandam vir 5 câmaras destas, gastam sensivelmente 100€ e com um telefone e 100€, com 5 câmaras já fazem um bom circuito de videovigilância e gastaram ali 100€. Ok? Fiquem bem, grande abraço, espero que tenham curtido este vídeo. Vou tentar melhorar aos poucos, tanto o áudio como a imagem, como os temas. Um grande abraço da minha parte, despeço-me com o maior amizade possível. Fiquem bem, um grande abraço mais uma vez e um grande gás. Yeah!